Estamos com o programa David Orling Unimed, hoje direto do Espaço Cultural Dr. Wilson Davis, onde a gente grava o programa Opinião que você sempre vê nas sextas-feiras, conversando com o Regis Davis, que esteve em viagem internacional e viagem nada de turismo, viagem de estudos, de práticas médicas, porque ele participa, primeiro pela sua responsabilidade pessoal e também porque ele participa a gente hoje de um centro de excelência que trata a questão da face. Ele é otorrinolaringologista e aqui tem um staff enorme, como você já sabe, tantas vezes que a gente tenta mostrar e falar isso para o público para que a gente possa valorizar as coisas daqui. E fora os seus contatos todos, os compromissos que ele tem com esses contatos, que vem aqui, presidente de academias nacionais, já estiveram aqui, pessoas do Brasil e do mundo são frequentadores da clínica Dr. Wilson Davis, onde há sempre um espaço de formação continuada. Regis, esse segundo momento, eu acho que ele é mais interessante porque tu foste para um país que muitas pessoas devem olhar com uma certa estranheza, né? Um país com uma comida diferente, com uma religião extremamente diferente, super politeístas, creem em várias coisas, com o rio que é sagrado, Ganges, onde eles se banham, com muita miséria, com muita pobreza, mas com muita ciência também, muita tecnologia em alguns lugares, em alguns momentos. Como é que é a Índia? Explica para nós como é que foi essa tua experiência, em que lugar tu ficou e vamos lá. Bom, logo depois que eu voltei dos Estados Unidos, agora em fevereiro, eu já havia resolvido de passar um tempo na Índia, porque são 1 bilhão e 200 milhões de pessoas. Então, logo eu imaginei, se tem 1 bilhão e 200 milhões de pessoas, deve ter muita doença para a gente poder aprender. Eu consegui manter um contato interessante no hospital em Mumbai, que é a cidade mais populosa da Índia, 20 milhões de pessoas. Aí eu participei do Bombay Hospital, eu fiquei algumas semanas lá no serviço de voz. E realmente, assim, era um hospital público e privado. E é muito interessante porque era um hospital vegetariano, e religioso, hindu, 80% da religião indiana é hindu, e foi uma experiência assim fantástica, foi o extremo do que eu vi nos Estados Unidos, foi completamente equipamento, eu me lembro que no primeiro dia no bloco cirúrgico o pessoal me ofereceu um chinelo para calçar na sala de cirurgia. E interessante que eu acho que as pessoas até andavam descalças. Eu não vi lá no bloco, mas eu imagino que um outro andava descalço dentro da sala de cirurgia. Mas foi fantástico. As pessoas são extremamente humanas, é extremamente diferente. É outro mundo. Estados Unidos e Índia são outros planetas. Existiam curiosidades do Brasil? Eu queria saber de onde tu tinha vindo e tal. O que se fala... Sim, eles têm... O pessoal em geral gosta do brasileiro, tanto nos Estados Unidos quanto na Índia. Mas interessante que na Índia eles comentam muito do futebol. Eu não sou muito ligado ao futebol, mas eles comentam de jogadores e são muito receptivos. Tu falas de um hospital vegetariano. Pô, as pessoas que entram lá e são carnívoros não podem se alimentar normalmente. Exato, mas é meio peculiar ao indiano, eles comem pouca carne. Até porque lá, todo mundo sabe, né, gente, a vaca é sagrada, não pode se matar. Regis, este hospital público e privado e tal, a gente sabe, eu até falei aqui no início do segundo bloco, que a Índia é um lugar que tem muita tecnologia. A gente sabe, não é uma tecnologia de primeiro mundo, mas tem tecnologia, tem grandes cientistas, tem um infelizmente, mas que mostra que dominam a física, são fortes atomicamente, é uma potência atômica. Também tem programas espaciais, né? Eles conseguem lançar mísseis com satélites e tal. Como é que está essa... Foguetes com satélite, mísseis também tem mais para guerra. Como é que está essa questão da tecnologia nos hospitais, no centro? Nesse hospital, o Bombay Hospital, realmente assim, não tem uma tecnologia de ponta. Eu me lembro que os exames de endoscopia de garganta eram feitos em uma televisão, aquelas televisões antigas, era colorida, mas para mudar o canal era uma válvula, um botão. E assim, a higiene, a assepsia era um pouco questionável.
Mas eu tive a oportunidade de entrar em contato em outro hospital que é alta, tem alta tecnologia, o que tem de mais moderno. Mas infelizmente só uma pequena parte da população tem acesso. Tu chegaste a ver, por exemplo, nesse hospital público-privado, é muita gente, cara, tem muita fila, muito atendimento. E depois a gente até vai falar sobre a circunstância da cidade, que tu vai poder explicar para nós melhor. Mas tu viu muita necessidade, é de fato muita gente doente. Interessante, é muita gente, mas todos são bem colocados. É diferente de, por exemplo, a Santa Casa em São Paulo, que é um hospital excelente, mas as pessoas estão lá, digamos assim, empilhadas, né? Aqui em São Paulo, que eu tenho ido. Mas a Índia é interessante que todos eles são bem colocados. Não existe um... As pessoas não ficam uma em cima das outras, não. Elas são atendidas, elas... Eu me lembro, elas sentavam, esperavam de uma maneira ordeira. É bem interessante. Eu acho que isso a religião deles pode estar ajudando. Regis, em relação aos Estados Unidos, tu mostrou que a gente tem muito a aprender, né? Tu usas a tua área, a otorrinolaringologia, se faz um ótimo trabalho aqui, mas a gente tem muito a aprender ainda. E em relação à Índia, como é que está? Eu digamos que nós estamos no meio, entre Estados Unidos e Índia. O Brasil está melhor que a Índia. Eu acho que a formação do médico é boa na Índia, mas nós também temos uma boa formação. Nós temos mais acesso, de uma maneira uniforme, à tecnologia, apesar de que o custo para se, por exemplo, trazer um equipamento de ponta aqui é altíssimo. Na Índia é mais baixo, o custo é bem menor. É incrível, né? Tu vês, a gente paga impostos caríssimos e é muito caro trazer coisas de fora. Agora, tu imagina, isso não era para acontecer quando se trata de medicamentos para a saúde, né? Isso é prioridade. É incompreensível. Se o governo tem a ideia de melhorar, de fomentar a nossa saúde, por que cobrar esse imposto, essa exorbitância? Isso só atrasa. Eu não sei, a cargo de quem? Por que a gente não pode trazer o melhor endoscópio ou um último medicamento? Eu não entendo, não sei qual... O nosso equipamento é de terceira linha. Não todos os lugares, não, com certeza não, mas de uma maneira geral. Regis, como é que era a alimentação? Te alimentou bem? Gostou da comida? Sentiu saudade lajada ou não? Muita saudade. Eu tive problemas no primeiro dia que eu estava lá. Aí o professor, vamos comer uma comida típica daqui. Aí eles trouxeram uma comida vegetariana e quando eu dei a primeira garfada, começou a escorrer uma lágrima em mim. E era tanta pimenta e eu dizia que estava muito bom aquilo e ele ficou preocupado. Foi uma situação muito esquisita, assim, porque ele viu que eu estava passando um desconforto em comer aquela comida. Mas é uma comida, assim, que não me agradou muito, não. É uma comida com muito tempero, diferente dos restaurantes fora da Índia, aqui em Porto Alegre, enfim. Como é que é? O café da manhã é parecido com o nosso ou não? O café da manhã é mais ou menos parecido, é café, leite, pão, mas geralmente tem algum alimento salgado, com bastante tempero, e eu confesso que as poucas vezes que eu experimentei, não tenho uma boa lembrança. Que bacana, eu gosto do cuidado que ele tem, gente, para expor algumas coisas que são negativas, assim, que ele não gostou, é que negativas do ponto de vista de, claro, de gosto, de sensibilidade para isso ou aquilo. Me diga uma coisa, Regis, olhando a Índia, assim, o lugar onde tu estavas, como é que foi esse olhar, né? Aliás, o que tu sentiste lá? Como é que tu viu tudo isso, sabendo que a gente vê apenas uns fragmentos da Índia na televisão e tal? A impressão que eu tenho é que eles são preocupados contigo, que eles torcem para que tu se dê bem, a sensação que eu tenho, mesmo que é um país com uma população gigantesca, eles estão preocupados contigo, eles estão te cuidando,
um cuida do outro, um tem respeito pelo outro. Eu nunca vi uma briga de trânsito, e o trânsito indiano é o pior possível. Foi assim o que me chamou a atenção, o respeito que as pessoas têm umas pelas outras. Lá estava quente agora? Ó. Quente. Estava mais ou menos igual aqui. E foi um período de seca, né? Não chove. E isso não é bom, porque como são 1 bilhão e 200 milhões de pessoas, existe uma carência de limpeza na Índia. Então existe a liberação de alguns compostos com mau cheiro, assim, em todos os lugares. É engraçado, a Índia tem sérios problemas sanitários, né? Na Idade Média, um terço da Europa morreu vítima da peste bubônica, vinda da chamada peste negra dos ratos. A Índia já havia passado por isso, e no início dos anos 90, se eu não estou equivocado, ela passou novamente por alguns lugares com este problema de ratos, novamente peste. E a gente vê que o problema sanitário é sério lá. Chegaste a reparar isso e ver de fato? Muito, muito sério. Se eu não me engano, 900 mil pessoas morrem por ano por causa da água. Não se deve tomar água na Índia. Se eu for tomar água, eu tenho que tomar água mineral com gás. Não é, porque eles têm o hábito de colocar água da torneira nas garrafas de água. Mas eu observei, é sujo alguns lugares, a praia deles é extremamente suja, o mar é complicado. Regis, e na Índia? O que tu traz contigo, aquelas coisas ou aquilo que te chamou mais atenção? Como eu havia falado, assim, o respeito que as pessoas têm pelos outros. Não importa se tu é rico, se tu é um deficiente, um amputado, se tu é hindu, se tu é islâmico. As pessoas se tratam com respeito. Elas te tratam iguais. Isso é o que me chamou a atenção. Regis, muito obrigado. Bacana te ter no nosso programa. E ficamos por aqui, gente. Até o próximo. Sedução não está na bolsa da moda, nem mesmo em sapatos caros, menos ainda em vestidos de grife. O segredo tem que estar em você. Débora Seco pra Água de Cheiro. A felicidade e o futuro do seu filho está aqui. Colégio Melinho, número 1 do Enem Vale do Taquari. Matrículas abertas. Educação infantil. Ensino fundamental e médio. Totalmente apostilados. Dê um presente para o seu filho. O futuro. Colégio Melinho. Em Lajeado.